Rayos. Ejaikh Shao Rashaba. Shaksha Raya Piondo. Ejao Faish Pio. Ejak Shambrao. Hedagulaisha. Ejak Pio Chefo. Invadindo este lugar, diz o Senhor desta igreja. Compartilhe comigo a unção. Há uma pedra de fogo acesa dentro de mim. Compartilha comigo. Ei, lá no telão. Ei, recebe. Recebe esta brasa que está queimando aqui. É fogo. Recebe. Adora. Adora. Adora.